Fala galera do meu canal, aqui quem fala é Lucas, com meu outro vídeo, agora com meu cachorrinho. Olha, Pingo, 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 ei, ei, fala oi pra galerinha. Oi galerinha, eu tô querendo comer bolacha, papai não deixa. Você tá magrinho, tá magrinho. Você comeu a bolacha todinha hoje, né, no sofá? Seu menino. É Sport? É Corinthians? Corinthians? São Paulo? São Paulo? Corinthians, é Corinthians. Né, Scooby? É Corinthians? É Corinthians? É corintiano? O jogo... Corinthians perdeu. Scooby. Esse é o meu cachorrinho. Olha a cabecinha dele, é mó bonitinho. Aqui, ó, o pitoco dele para ligar aqui, ó. Tem. Ele fica desanimado. Aí quando eu ligo o buraquinho, ele liga. Ele tá tentando pegar isso aqui, ó. Ele tá tentando pegar esse papel aqui. Ó, Scooby. Olha, ó o papel, ali, ó. Ó. Que Scooby? Ó. Aí, galera, ó. Tá o Scooby? Ó, eu fico hipnotizado por esse papel aqui, ó. Opa, Scooby. Vem cá, deixa o passarinho. Toma. Não, deixa. Toma o papel, toma o papelzinho. Opa, Scooby. Toma um papelzinho, toma um papelzinho, toma um papelzinho. Like, se inscreve no meu canal. Aqui, ó, pega. Aqui, ó, toma papel. Ai, não! Aqui, ó, meu cachorro. Tô mostrando como é meu cachorro. É um pincher, a raça. Ele gosta demais de brincar, ele é brincalhão, galera. Aqui, ó, meu menino, aqui, ó, é brincalhão que só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e valeu, fui. Meu cachorro vai dar tchau pra vocês, ó. Tchau, galerinha, tchau. Até outro vídeo.